Salve, gamers! Suavidade com vocês? Quem fala com vocês sou eu, o gamer Gui Shooter. Agora, galera, vou mostrar pra vocês esse clássico que não poderia ficar de fora do canal, que é o Tetris. Bora começar, galera. Nível 0. Esse jogo, galera, é o clássico dos clássicos. Foi por isso que eu tinha dito que ele não poderia ficar de fora do canal. E aqui tem que sempre que elaborar a estratégia, né, fazer a jogada de acordo com a próxima peça que vai aparecer, que mostra ela no lado direito da tela, no meio do lado direito da tela, onde está escrito Next. É a próxima peça que vai aparecer, então tem que usar a peça que está descendo agora, essa agora, por exemplo, se baseando na próxima peça. Eu não sei até onde irei não, galera, mas vou me esforçar aqui para poder ir um pouco mais longe. Já que eu perdi a prática de ficar jogando esse clássico, excelente jogo, né? Estava esperando você. E agora você. Não é sempre, galera, que eu vejo a próxima peça que vai aparecer não, tá? Não fico olhando direto do lado direito da tela pra ver a próxima peça que vai ser... será a próxima não? Porque eu foco muito aqui na jogada. E é por isso que eu acabo não vendo a próxima peça que vai aparecer. A maioria das vezes eu vejo, mas... algumas outras vezes, que nem agora que aconteceu, eu não sabia que seria essa peça que viria. Então não é sempre que eu vejo a próxima peça que vai aparecer. Que vai aparecer agora, que nem essa aqui. Essa aqui já tinha visto. Ó, subi de nível, agora estou no nível 1. Vem pra cá. Você tinha visto, vem pra cá. Vem pra cá. Pra cá. Vem pra cá, quase no meio. Mais pra direita. Você pra cá. Vem pro canto aqui. Ah, agora não tem mais aquela compridona não. Estava querendo a compridona. Agora não tem a compridora não. Ah, tem a próxima, agora que eu vi. Vem. Acabei até colocando a peça ali anterior erradamente, mas tudo bem. Já demorou vir essa compridora. Achei que não fosse vir. Aí vem ela de novo agora. A próxima é ela de novo. Vem pra cá. E agora vem você pra cá. Você vai pra onde? Ah, vem pra cá. Você vem pra cá. Vem pra cá pro canto. Aí pro meio. Cá. Você vai pra cá pra esquerda. Ah, que bagaça. Vem pra cá, vem. A música é maneira, galera. A música é só no piano. Eu acho que é no piano. Não entendo muito de
instrumentos musicais não, mas eu acho que seja no piano. Opa, subi mais um nível, agora tô no nível 2. Cada vez que, galera, que eu subo o nível, aí vai ficando mais rápido. Vai chegar o momento que eu vou perder por ficar tão rápido. Ah, vem pra cá mesmo. Pra cá. Vai pra direita. Isso. Caramba. Me complicou. Vem pra cá pro canto. Tô querendo a peça compridona. Não, isso. Eu quero a peça compridona. Ah, não tem ela? Então vem você pra cá. Tem que diminuir. Tá muito alto. Ah, agora que você veio, vem pra cá, vem. Preciso de outra compridona. Ah, ela é a próxima. Você vem pra cá. Pronto. Oh, que beleza, até subir de nível. Nível 3. Já ficou um pouco mais rápido. Vem pra cá, pra direita. Pra vir você não, mas fazer o quê? Vai pra aí. Tá querendo você mó tempão já. Demorou vir. Pra cá, você pra cá, você vem pra cá, você vai pra mim. Eu tô querendo chegar lá embaixo, mas não tô conseguindo não. Tô evitando de colocar mais peças em cima de onde estão um buraco. Mas tá difícil. Que não vem as peças que eu queria que viesse. É, vou ter que deixar mais um buraco aqui. Subi mais um nível, nível 4. Um pouco, tem que diminuir mais. Isso, vem pra cá. Ajuda o pai, isso. Me ajudou. Não. Ah, estraguei meu jogo. Que bosta, velho.
Subi mais um nível, nível 5. Show, né? Bora diminuir. Bora diminuir essas bagaças. Ah, três peças seguidas, iguaizinhas. Isso, bora pro cantinho. Mas não era você não. Opa, diminui mais ainda. Bora continuar diminuindo. Ah, cara, consegui. Tem mais nenhum espaço. Subi até de nível, nível 6. Tem mais nenhum espaço. Ah, tem mais um ali do lado direito agora. Tem mais um lá direito. Não tinha visto ele. Só tem que liberar aquele último espaço ali que tá... um buraco ali do lado direito. Inferior direito. Mas a pilha dele tá bem grande. Tá bem alta. Vou evitar de colocar peças ali. Isso, faltam três blocos para poder chegar naquele buraco ali, aquele único espaço que ficou ali aberto. Só tem esse bloco, só um bloco só. Quase não tô piscando, galera. Ah, vai pra caminho. Isso. Isso. Consegui liberar. Agora não posso dar mole, dei mole. Ai, voltei a dar mole, galera. Tá muito rápido. Ai, papai. Tive que fazer isso. Muito rápido, galera. E vai ficar mais ainda quando subir para o próximo nível. Não dá essas peças ruins, não. Olha lá, fiz caquinha de novo. Ah, galera, agora eu não vou conseguir me recuperar, não. Já deixei vários buracos já. Tem quatro buracos. Ah, mais dois. Mais esses aqui no meio, ó. Mais quatro ali. Ah, não dá não, galera. O bagulho ficou doido aqui. Quase não tô piscando, tô olhando aqui direto. Não sei nem pra onde mais eu vou colocar as peças. Não? Ah, lá no canto, era pra cá, que bagaça. Ai, mal consigo apertar o botão aqui. E não consigo mais. Ai. Ai, ficou mais rápido ainda, galera. Lascou. Ai, eu tô conseguindo mudar. Ai, lascou, galera. Ferrou.
É, galera. Deu ruim. Game over, galera. Fim de jogo. Mas valeu, galera. Valeu a pena jogar esse game, trazê-lo para o canal. E esse, galera, foi mais um game retrô que eu trouxe para vocês. Vou encerrar e voltarei em breve, galera, com mais outro game retrô. Tamo junto e até lá.